Falando agora de saúde, os médicos brasileiros que vão substituir os cubanos, que voltaram à ilha após a recusa do país em permanecer no Mais Médicos, sob as condições impostas pelo novo governo eleito, já estão chegando às cidades de todo o Brasil. Aqui na região, em Poços de Caldas, já tem profissional trabalhando. A doutora Esther está entre os médicos brasileiros que irão substituir os profissionais cubanos que atuavam em Poços de Caldas. As expectativas são boas, eu fui muito bem recebida aqui, o pessoal me acolheu muito bem. Eu achei que ia ter um pouco de resistência, porque eles gostavam muito do pessoal, os cubanos, os médicos que estavam aqui, mas tem sido uma experiência muito boa. A médica, que se formou há um mês, é de Inconfidentes, interior de Minas. Formei em Pouso Alegre, tem mais ou menos um mês. E daí eu tava esperando, né, fazendo algumas provas de residência e procurando emprego. E veio essa oportunidade do Mais Médicos. O seu Luiz veio até a Unidade de Estratégia de Saúde da Família do bairro Estância São José trazer alguns exames para serem avaliados e aprova o atendimento dos profissionais do local. Muito bom. É a segunda vez que eu estou passando por aqui, né? E pela primeira vez foi muito bem atendido, na segunda vez também muito bem atendido. É, com o pessoal ali da recepção, muito bem atendido, pelos médicos também, então... Para mim, eu tenho muito bem atendido. Até o fim da primeira quinzena de dezembro, outros 8 médicos devem ser contratados para suprirem a saída dos profissionais cubanos de Poços de Caldas, depois que o acordo entre Cuba e Brasil foi rompido. O pessoal tem procurado até por interesse em alguma região, então a gente acredita que esses outros 2 médicos devem procurar a secretaria o mais rápido possível e iniciarem também. Então a população pode ficar tranquila que já foi suprida a necessidade desses postos. O secretário falou também sobre a saída de mais de 20 médicos especialistas que deixaram o SUS de Poços de Caldas após a implantação de ponto eletrônico nas unidades de saúde. Tendo em vista a saída dos médicos, nós corremos, a prefeitura correu para fazer novas parcerias. Algumas especialidades estão sendo atendidas pelo SISMARPA, outras parcerias estão em andamento com a APAE e com a Santa Casa, mas para nossa grata surpresa, toda a equipe da prefeitura de um modo geral acelerou o processo de contratação emergencial, o contrato já foi assinado e na quarta-feira o representante da empresa vem para a gente começar a decidir a contratação dos especialistas e retomar o atendimento à população.